Olá, galerinha, tudo bom com vocês? Estamos aqui para mais uma aula, tá bom? Essa aula especial para o infantil 3 e o infantil 4, beleza? A aula de educação física. Então, preparem um lugar especial para fazer a atividade, beleza? Então, vamos começar. Vamos lá. Abrindo e fechando a mão. Abre e fecha. Parou. Roda os pulsos aí, ó. Rodando o pulso, olha só, beleza, 5, 4, 3, 2, 1, relaxa a mão de novo, agora os pezinhos, tá bom, relaxa o pé, ok, mãozinha assim, ó, vamos lá, vamos alongar o nosso braço, beleza, 5, 4, 3, 2, 1, relaxa, a outra mãozinha, a mão esquerda. 5, 4, 3, 2, 1. Beleza. Agora sim, ó. Olha só. 5, 4, 3, 2, 1. Beleza? Soltou o outro lado. 5, 4, 3, 2, 1. Beleza. Muito bem, agora sim para cima, ó. Junta as mãos, para cima, vamos lá, 5, 4, 3, 2, 1, beleza, agora para baixo, olha aí, ó. 5, 4, 3, 2, 1, beleza, voltou, junta os pezinhos, junta os pés, mãozinho de peixe, ó. Faz um peixe. Desceu. 5, 4, 3, 2, 1. Beleza. Mão na cintura. Abriu a perninha. Vai rodar aí o pescoço. Ó. Bem devagar. Relaxa o pescoço. Não precisa fazer rápido, tá bom? Vai devagarzinho. 5, 4, 3, 2, 1, beleza. A mesma mão na cintura, tá bom? Mesma mão na cintura. O lado direito. Olha só, ó. Aqui, ó. O lado. Vamos alongar aqui, ó. Opa! Contando também. 5, 4, 3, 2, 1. Beleza? Volta. Aí vai trocar de lado. Também. 5, 4, 3, 2, 1, beleza, voltou, agora vamos olhar para cima, ó, uma cintura, vamos olhar para cima, descer um pouco para baixo, ó, olhando para cima para o céu, 5, 4, 3, 2, 1, voltou devagar, beleza, agora vamos fazer esse exercício que vocês sabem muito bem fazer, é o polo chinelo, vamos lá começar. Junta aí, atenção, vamos fazer 10. 1, 2, 3, valendo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Parou, respira, descansa. Beleza? Ok, galera? Você vai agora colocar o pezinho direito para frente. O outro pezinho para trás, olha só. Aí vai colocar a mão aí para frente e a outra para trás. Beleza? O mesmo braço e a mesma perninha para frente. E a outra mãozinha, ó, para trás. Vai fazer isso, ó. Trocou. A que estava atrás vai para frente e a de frente vai para trás. De novo, mais uma vez. Trocamos. Trocou de novo. Aprenderam aí? Agora vamos fazer um pouco mais rápido, tá bom? Olha só, ó. 1, 2, 3, 4. Aprenderam? De novo, vou fazer mais devagar. Trocou o que estava atrás e para frente. De novo, trocou? Olha só, mais uma vez. Valendo agora. 1, 2, 3, 4. Mais 4 vezes. 1, 2,
3, 4. Mais um para terminar. 1, 2, 3, 4. Beleza. Agora vai abrir a perna, botar a mão na cintura. Mão na cintura. Abre bem a perninha, tá bom? Vamos ver agora. Abrir e fechar a perna. Tá bom? Olha só o movimento. Olha só. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Beleza? É bem fácil, né? Agora vai ficar difícil. Você agora vai cruzar as pernas. Olha só. Quem sabe fazer? Quero ver você fazendo aí. Faz aí. Cruza a perna. Beleza? Abriu. Cruzou de novo. Olha só, agora vai fazer isso. A gente já abriu, a gente já cruzou. Agora a gente vai unir esses dois movimentos, tá bom? Olha só, não pulou. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Beleza? É isso aí, galera. Ok, galera. Agora chegou o momento do nosso jogo, beleza? Ok? Então vamos lá. O jogo é imitando os animais. O primeiro animal que eu trouxe aqui para vocês, quero que vocês descubram como é esse animal. Qual é esse animal aqui? Olha só, qual é esse animal? É o sapo. Vamos imitar aí o movimento do sapo. Você sabe o movimento do sapo? Ele faz o quê? Ele pula. Então, vamos pular? Vamos lá, pular que nem o sapo. Beleza? Bota a mão lá. Bota a mão aí, ó. Na cabeça. Beleza? Se agacha um pouquinho e pula. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Ok. Imita aí na sua casa o sapinho. Beleza? Turminha, qual é esse animal? Que animal é esse? É o canguru. Olha só o canguru. Para quem não viu o canguru aí, olha só como é o canguru. Vamos imitar o movimento do canguru. Quem é que sabe o movimento do canguru? Ele pula. Então vamos imitar o movimento do canguru. Vamos lá. Imitando o movimento do canguru, você pode colocar a mãozinha aí, assim para frente, tá bom? Pode unir os pés e vamos pular que nem o canguru. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Mais uma vez. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, um lado pro outro, sete, oito, nove, dez. Beleza. Gente, o último animal que eu trouxe para vocês, não sei se vocês vão saber qual é esse, ó. Que animal é esse? Olha aí, ó. Que animal é esse? É o bicho preguiça. Como é que o bicho preguiça faz? Vamos imitar o bicho preguiça. Ele anda o quê? Devagar. Então vamos imitar o bicho preguiça. Vamos lá, vamos lá. Quero ver quem que sabe andando devagarzinho, câmera lenta. Vamos lá. Para frente, bem devagar. Isso. Para trás agora, bem devagarzinho, igual o bicho. Preguiça, levanta a perna, equilibra. Um, dois, três, quatro, cinco. A outra perna devagar, troca devagar. Cinco, quatro, três, dois, um. Agora troca devagar. Igual o bicho preguiça, gente.
Ok, galera, é isso aí. Galerinha, espero que vocês tenham gostado da aula de hoje. Hoje aí a gente imitou os animais, beleza? A gente imitou o sapo, imitou o canguru e imitou o bicho preguiça, beleza? Então, espero vocês próxima aula, ok? Faça essa atividade em casa, peça ajuda à sua mamãe e o seu papai, beleza? E até a próxima aula. Valeu, galera! Tchau, tchau!